Estamos aí, começando mais uma live. Top, olha quem tá vendo, Jones. Jones, seguinte, vai rolar Baron sim, dia 9, e nós vai daquele jeito, hein? Nós vai. Vai tá top, hein, Jones? Valeu, tamo junto. Pra você que tá ligadinho na 95,9, Jones tá falando aqui, ó, dale Copesh. Jones, Baron Dance. Ó, oh, Jones. Mandando abraço aí, Copesh, nós tamo junto. É, Copesh, uma pergunta. Você tá solteiro, casado, enrolado, como que você tá? Ah, eu acho que eu sempre vivo enrolado, na verdade, né? Sempre vivo enrolado. É, vem cá, a vida de DJ, assim, DJ produtor, claro. Sim. É, as mulheres gostam, sobem no palco, pedem pra tocar Luan Santana, como funciona? Ah, elas gostam da música, né? É. Na verdade, né? O pessoal se identifica muito com a música, né? E o interessante é que o feedback, assim, que o pessoal passa depois de tocar, é muito legal, é... Após tocar, o pessoal saber que as músicas são originais mesmo, é, o trato fica diferente realmente, assim, o pessoal dá uma atenção maior. E... Mas assim, eu toquei ali, eu vou pra casa, descanso, porque a parte da produção exige muito do artista, né? Sim, claro. Então assim, tem que estar focado, porque se... há muitas possibilidades na noite, né? Se a pessoa não foca no que ela quer, a noite ela pode desviar o foco, né? Desviar a verdadeira intenção, verdade, né? Você acha que um DJ produtor é igual futebol em tempo de Copa? Não pode transar? Eu não sei, isso... É só uma pergunta, gente. Calma, fica tranquilo. Não sei. Isso eu não sei te responder. Não afeta na hora que você vai... Aí você tá ali, pá, e chega a mulher, amor, ei... Vamos ali dar uma dedada no sync. Não bota 124 no BPS, certo? Você tá ligado o que eu tô falando, não precisa. Mas é brincadeira, Copesh. Copesh é um cara muito gente boa. Jaqueline Alves tá ligadinha na 95. O Marcel também, galera da Play lá. Ah, o Joe e o Copesh, então, vão segurar a galera. Porque a galera tá louca pra ver o Copesh tocar. Então ele tá com track nova, ele vai vir com uma bomba, cara. E conta um pouco pra gente lá da Triângulo, o que aconteceu lá, cara. Você soltou a track 9, daí o que aconteceu? Você fala que se arrepia quando fala. Passa um pouco dessa vibe pra gente aí. Só falar do nome da festa já arrepia todo o corpo, já. Tava chovendo, certo? O pessoal tava meio desanimado no canto e tal. E na hora que eu fui tocar, foi impressionante, cara. O pessoal foi tudo pra frente do palco, mesmo debaixo da chuva. A galera pulava, gritava e foi realmente uma sensação que há muito tempo eu não sentia. Senti isso quando eu toquei na Battle, certo? Sim. Senti isso quando eu toquei na Dangai e também senti isso quando eu toquei lá na Triângulo, porque foi uma correria, uma gritaria. E eu só tenho a agradecer o pessoal que tá todo mundo me apoiando aí, principalmente nas votações que eu participo aí para tentar tocar em lines aí que tem grandes artistas também, né? Em grandes festas aí na capital, em Santa Catarina. Então, quero agradecer o pessoal porque tá rolando uma corrente para me ajudar a divulgar as músicas, a ir às festas onde eu estou tocando. Eu só tenho a agradecer o pessoal mesmo. É muito legal mesmo. Até fiquei meio emocionado aqui, me desculpa. Opa, não vai chorar aí, rapá. Ó, o William Nunes tá falando, aí, dale Copesh, Luan Silva também entrou aí. Quem passou também foi o Leandrinho do FM Sintonia, grupo de pagode, show de bola, música de qualidade. E os caras são bacana. Falaram pra mim que a única coisa que não morre é... Deixa pra lá. Um abraço pra vocês aí, viu? Tamo junto. E o William Nunes, galera, tá participando aí. Ele tá mandando um abraço... Santa Catarina. Tá mandando um abraço pra galera da Maria Bonita lá. Um abraço pra elas também, viu? Tá Maria ligado? Bonita. A Casa da Marlena em Joinville. Como é que é? Fala no microfone aí. Casa de Campo também. Aí, ó. O cara aquela sabe. As novas casas que temos agora perto de Pontal. Aí, ó. O pessoal da Piquinha gosta de Campo. Copesh já fez assim, ó. Esse eu conheço. Esse eu conheço. Ele já se acomodou. Eu só conheço a Casa do Lanche só. Esse Copesh. Alguma que tá perto do aeroporto. Márcio Roque, abraço pra você. Valeu, tamo junto. Tava lá na Bless ontem lá. Galera, obrigado, o melhor programa do Paraná. Valeu, meu querido, abraço, tamo junto. Vamos embora aqui, ó. Jaqueline falou, timão é timão, né? O time do Corinthians, olha só.
O time do Corinthians, Copeste? Você é corintiano ou Copeste? Eu sou corintiano. Cara, eu vi a sua sintonia ali quando ele falou do Corinthians. Eu acho que o Corinthians, se ele continuar desse jeito que ele está jogando, com essa tática ótima que está tendo, vai para frente. Porque vocês estão jogando ali com os atacantes, com os laterais, com os bandeirinha e com o juiz fazendo o meio. Top! Vamos se embora! Ai, meu Deus do céu, esse Corinthians eu vou te contar, hein? Então, Copeste, fala pra gente uma coisa aqui. Você produziu uma música agora. Essa música você já lançou no SoundCloud ou não? Essa, na verdade, foi essa última que nós ouvimos até. Você colocou o Vivo. Essa foi o último lançamento, né? Que saiu nas redes sociais. Mas tem bastante coisa pra vir também. Fiz música aí com os Baron Dance, né? E, nossa, os caras são demais. Estão produzindo muito. Além de fazer as festas que agitam o litoral do Paraná, ainda faz as músicas que agita a galera do litoral e todo o Brasil, porque todo mundo tá tocando música deles no Brasil inteiro. Aonde eu vou tocar, tá rolando música dos caras. Mas tem mais lançamentos, tem outros artistas. Tô com um projeto bem legal, onde eu tô lançando vários artistas que não é conhecido na cena, certo? Tô buscando fazer collab e remix com esse pessoal, para que de uma forma de alavancar o projeto do pessoal também, né? Que já que eu tenho alguns seguidores, aproveito e já apresento eles para os meus seguidores. Se o pessoal gostar, acaba seguindo também, né? Então, assim, é um projeto que eu tô gostando muito de fazer. Já foram quatro músicas, já foram quatro pessoas que eu fiz música. Então, o objetivo é sempre estar divulgando e ajudando também, né? De certa forma, um apoio, né? Eu busco o pessoal que segue eles e eles também agregam, né? Pegando o pessoal que tá me seguindo, né? Tá certo. E abraça com o Copeste aí, que vem a galera da praia aí, vai curtir com o Copeste lá. O Copeste é monstro em cima do palco, é um cara que agita a galera, é um cara que tem sangue no olho quando pega na CNJ. E olha, vem muita coisa por aí, então. Já tive a oportunidade de ver lá na Brasília. Já teve? Vi esse louco no Seu Zeca. Primeira vez que eu vi, eu falei, que isso? É, esse cara é louco. Bota no hospício. Ó, oh, o cara. Agita a galera, sobe em cara cima é top. Mesa. Sobe em cima da mesa. Eu tive a honra de tocar com ele na Groover Night, que foi o Eze. Falando em Eze, ele tá de aniversário hoje. Eze, parabéns pra você. Muitos anos de vida pra você aí, muitos eventos. Ele que vem com os. Ontem, foi ontem, né, que ele fez aniversário. Foi ontem que eu errei. Beleza? E tudo certo, então. Valeu, querem se despedir de Copeste? Quero agradecer a oportunidade pelo espaço, a rádio, ao pessoal da Zica Base aí, que está fazendo um evento maravilhoso aí na nossa região. E quero agradecer o pessoal que está me dando suporte lá no Facebook, também o pessoal que me dá suporte para desenvolver os projetos também, a Márcia, o Eze, que está de aniversário hoje, o Magnus Mor, o Diogo Rox, os Baron Dance, o Chaplin, o Cris Mota, que é meu empresário, e também a minha mãe, que deve estar ouvindo lá, um amor de pessoa. Mamãe, como que é o nome da mamãe do Copeste? É a mãe de todos os DJs aqui da região. É Ana Maria. Ana Maria? É um amor de pessoa. Então tá certo, então, dona Maria, um super beijo pra você. Quem chegou aqui também foi o Wagner Carvalho, galera do Gold Squad, que vai tocar lá. Abraço pra vocês, olha a sintonia, os caras vão tocar lá, vão arrepiar. Beleza, então, tá mais falado. Quer falar mais alguma coisa? Valeu, meu querido. Vamos embora, então, na 95,9 pra você. Tá ligadinho na 95,9, um abraço no seu coração. Valeu a sintonia, tamo junto. Eu fui Henri Pimenta, vou estar aí com a galera aí, participando dessa line maravilhosa. E agradecer a oportunidade ao Guilherme aí, rapaz humilde, gente boa, tá chegando aí e tá fazendo o fervo. São de pessoas assim que a gente precisa na cidade pra gente unir as classes de DJs, sem um ser melhor que o outro. E em vez de falar muito em Facebook, a gente tem que fazer música, como diz o nosso amigo poeta Copeste. Beleza, então? Tá mandado o recado, um beijão no seu coração, um beijo na nuca, um chupão na canela e até a próxima. Fui! Eu já. Valeu, meu parceiro. Tamo junto. Satisfação enorme. Opa. Satisfação enorme ter vocês aí com a gente. Valeu a sintonia, tamo junto. Até a próxima. Vamos fazer um show top lá. Vai bombar a casa e nós temos que. Yeah.